Bom dia, gente! Na verdade, vamos para a introdução certa, né? Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. O vlog de Natal já se tornou tradição, né? Eu nem ia gravar, mas eu falei, como assim? Não vamos quebrar essa tradição de trazer sempre um vlog de Natal. Então eu decidi compartilhar com vocês como vai ser o nosso Natal. E esse ano o Natal vai ser aqui em casa. Vou mostrar tudo pra vocês. Estamos aqui nos arrumando. Tô correndo aqui, que vai ficar pronta logo, que a gente vai à missa agora. Essa palavra que você... Queijo. Queijo? Fala assim, oi, gente. Enfeite de Natal. Hã? Enfeite de Natal. Enfeite de Natal? Enfeite de Natal. A gente foi ver os enfeites de Natal, né, aquele dia. Podia ir de novo. Podia ir de novo, né? Vai ter um monte. Um monte de enfeite. Pronto, agora a mamãe vai arrumar o cabelo. Achei. Xarope. Cheirinho de xarope. É o batom que a mamãe passou. É de tutti-frutti. Tem cheirinho de xarope. É o batom da mamãe. E de morango. Cheirinho de morango, né? Troquei de roupa, coloquei uma roupinha bem confortável, uma calça frouxinha, uma blusa confortável. Depois da missa a gente foi tomar café lá na minha sogra, é uma tradição de domingo. Aí a gente foi lá, tomou café, voltamos aqui pra casa, coloquei o Antônio na soneca, tá ali dormindo. O Bielzinho tá ali brincando com o Gabriel, eles estão montando um Lego que o Bielzinho ganhou de Natal. E agora eu vou organizando as coisas. Começando pelo nosso quarto, que está uma bagunça. E vou organizar o restante da casa pra já ficar tudo no jeito pra ceia mais tarde. Não só pra ceia, né? Porque precisa dar uma organizada mesmo nas coisas. Então vou organizar tudo que tá fora do lugar. E eu tenho também que embalar os presentes que a gente vai dar no Amigo da Onça. Todo ano a gente faz Amigo da Onça. A gente não costuma fazer amigo oculto, amigo secreto, sabe? Que cada um tira o nome e tal. Porque a gente acha mais fácil e mais divertido também fazer o Amigo da Onça. Que ali na hora a gente vai escolhendo os presentes, sorteia os números. Vocês sabem, né, como é que funciona. Então a gente gosta sempre de fazer Amigo da Onça. Então eu tenho que embalar os presentes que a gente vai dar. Enfim, vou organizar as coisas no decorrer do dia, compartilhando tudo com vocês.
Gente, eu ainda estou me adaptando ao cabelo. Porque assim, eu acho que é uma das vezes que ficou mais curto. Mas eu amei mesmo, assim. Eu queria mais curto, eu falei com ela que eu queria mais curto. Mas eu ainda tô me adaptando. O próprio cabelo também ainda tá se adaptando ao corte. Mas ontem mesmo eu fui, tipo, toda na expectativa de fazer um coque alto. E não ficou muito legal, não deu muito certo. Então eu acho que vai levar mais uns dias aí, umas semanas pra eu conseguir fazer coque alto com mais facilidade. Assim, dá pra fazer ainda, mas tem que colocar muito grampo, eu achei muito difícil. E a ideia era realmente deixar ele mais curto pra eu usar ele mais solto e não ficar agoniada com o calor e tal, me sentir mais confortável, sabe? Um cabelo bem curtinho, então tá sendo perfeito pra isso. Estou amando, mas ainda tô pegando o jeito. Aqui até deu uma bagunçadinha que eu tinha prendido a franja e aí decidi soltar de novo. E eu acho que eu vou lavar ele mais tarde, daqui a pouco. Ou mais tarde, não sei. Pra de noite ele ficar bem bonito, bem arrumadinho. Falando em calor, eu tô muito feliz porque não tá tão calor assim. Tá chuvoso o clima, sabe? Toda hora chove um pouquinho. Já tem uns 2-3 dias que tá assim chuvoso. Então deu uma refrescada muito boa, porque tava muito calor. Gente, todo ano Natal é aquele calorão, né? E eu acho que esse ano vai ser um pouco mais fresco. Nossa, que delícia. Eu tô amando. E falando nisso, é até uma coisa que a gente tem que organizar. Porque a ideia era fazer tudo lá de fora, ali na área gourmet. Só que se chover muito, não sei, a gente vai ter que fazer as coisas tudo aqui dentro, mas aqui dentro tem espaço também, é só uma questão de organizar mesmo, mas é isso, gente, vou compartilhando, tô gostando desse vlog, vou compartilhar tudo com vocês, é isso, bora arrumar essas bagunças. E chover, vamos lá, eu quero ver. Que legal, coloca lá que depois eu vou te mostrar o vídeo, vai. Que massa, a risadinha dele. Pera, de novo, de novo. Cadê a bolinha? Onde que ela cai? Ah, gente, é muito legal. Deixa eu. Ah, que legal. Minha vez, minha vez. Tô passo a passo. Gente, muito legal. É aqui? É. É? Então, gente, acabei de lavar o cabelo, que eu vou finalizar agora pra dar tempo de secar até a noite. Os meninos estão na soneca. Gabriel foi no mercado. Gente, o mercado deve estar lotado. Todos os mercados da cidade devem estar, assim, entupetados de gente. Porque, né, todo mundo deixa pra comprar as coisas de última hora e às vezes esquece de alguma coisa pra ceia de Natal, esquece algum presente, vai todo mundo pro mercado. Minha mãe foi de manhã e falou que tava lotado. Mas, enfim, o copo combinando. Lavei os cabelos. Eu testei uma linha, uns produtos que eu não conhecia. Chegaram aqui pra mim de recebidos dessa marca Cachê.
cachear. E aí eu tô testando pra ver se vai dar certo no meu cabelo. Usei o shampoo super hidratação, shampoo sem sal, óleo de apricô. Que chique. Gente, essa linha é profissional, essa marca. Profissional, achei muito chique. Os produtos parecem ser realmente muito bons. Usei o shampoo e a máscara. Eu achei a embalagem dos produtos tão bonita. Olhem só. Aí eu usei. A máscara tem aquele efeito teia, sabe? Ela... Deixa eu abrir pra vocês verem como é que é. Assim, ó. Aparentemente, pelas minhas primeiras impressões, parece que vai dar certo no meu cabelo. Parece que eu vou gostar. Deixa meu cabelo bem hidratado, bem macio. Gente, tá curtíssimo. Eu estou curtíssima. Acho que ele nunca esteve tão curto. Sim, gente, é incrível o quanto meu cabelo mudou, né? Cada vez que eu corto, eu vejo e reparo mais o quanto a textura dele mudou. Se fosse um tempo atrás e eu tivesse cortado nesse comprimento, teria ficado muito diferente. Mas enfim, vamos lá. Eu vou finalizar bem rapidinho aqui, até porque o cabelo curto, a vantagem é essa. De qualquer jeito, fica muito rápido, sabe? Pra finalizar. É rápido e seca muito rápido também. Tá sendo uma maravilha. Eu tô amando. Depois, se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo aqui pro canal falando mais sobre a finalização. Eu não vou usar o creme de pentear, o finalizador dessa marca aqui que eu tô testando. Eu vou usar o gel creme da Mavi, que é um dos meus favoritos. Eu já sei que dá certo. Porque eu não quero arriscar hoje, né, gente? Que eu sei que eu quero usar o cabelo solto à noite. Então, se eu colocar um creme que eu nunca usei, nunca testei, vai que não dá certo e a finalização não funciona, então vou naquilo que eu já conheço mesmo. Mas depois eu posso testar esses outros produtos e depois, se vocês quiserem também, eu posso trazer um vídeo só de finalização do meu cabelo curtinho. Nossa, gente, eu tô aqui finalizando o cabelo e comecei a lembrar de umas coisas. Passou um filme aqui na minha cabeça. Tava aqui pensando sobre várias coisas. É que assim, eu tava aqui finalizando o meu cabelo e aí fiquei lembrando de quando o canal, o meu trabalho, assim, era mais só coisa de cabelo. E aqui eu não vou entrar naquela questão de que eu falei que eu quero também trazer mais conteúdos de cabelo, né? Voltar a falar mais de cabelo. E eu tenho tentado fazer isso, né? Tenho gostado bastante. Não é sobre isso que eu vou falar. Mas eu tava aqui lembrando de uma fase em que os meus conteúdos, a maioria, eram só cabelo, relacionado só à beleza externa. E aí eu lembro que eu tava começando, assim, a despertar mais algumas coisas, estudar mais em relação à autoestima, desenvolvimento pessoal. Isso deve ter sido lá pra 2018, mais ou menos. E aí eu lembro que eu aprendia umas coisas e eu falava assim, ai, como eu queria que todas as meninas, que todas as mulheres que me seguem entendessem isso e aprendessem isso e vivessem isso também, sabe? Tipo, coisas que eu fui aprendendo e que foram mudando a minha vida, que foram me ajudando a viver melhor, a ter um olhar com mais sentido, sabe? Pra vida, ter uma vida mais leve, com mais sentido, com mais autoestima, com mais confiança. Enfim, eu ia aprendendo e descobrindo coisas e eu ficava pensando assim, ai, como eu queria poder falar mais sobre isso, trazer mais conteúdo sobre isso, mas eu também não sabia como, sabe? Tipo, como inserir esses assuntos que são um pouco mais profundos, mas ao mesmo tempo, como eu costumo dizer, são coisas básicas, mas que não nos ensinaram, sabe? Coisas básicas em relação ao autoconhecimento, às virtudes, ao desenvolvimento pessoal, coisas sobre a vida humana que se perdeu, assim, ensinamentos que se perderam no nosso tempo, coisas que eram pra ser básicas, assim, né? Mas que ninguém nos ensina. E aí eu ficava pensando assim, nossa, como eu queria que as meninas que me seguem pudessem aprender, sabe? E ver, enxergar essas coisas que eu tô enxergando também. E eu ficava meio sem saber como fazer isso, como trazer esse tipo de conteúdo, sem ficar uma coisa muito fora da realidade, né? Porque é uma coisa que, sem parecer que é algo muito fora da realidade, sabe? Quando, na verdade, é algo muito real, né? Tipo, muito, muito simples. E que é pra todo mundo, né? Aprender essas coisas em relação às virtudes, à autoestima, a ser uma pessoa melhor, ser uma mulher melhor. E aí eu ficava sem saber
saber como inserir isso, né, de uma forma que todo mundo pudesse entender e se identificar e, enfim, e pudesse de fato ajudar vocês. E eu tava aqui lembrando disso, sabe, desse meu desejo de querer ter esse espaço e falar mais sobre isso, mas sem saber como ir inserindo. E claro, eu já falava de autoestima, já falo de autoestima desde da época da transição capilar, desde 2014, mas eu queria falar mais, sabe, de forma mais profunda, mas que ao mesmo tempo fosse simples, uma linguagem simples e prática também. E aí eu lembro que foi quando eu decidi começar a série Autoestima, porque eu já vinha fazendo alguns vídeos aleatórios, assim, falando sobre algumas coisas e tal, mas eu falei, não, eu quero trazer uma coisa que tenha um pouco mais de continuidade e que gere um compromisso, tanto um compromisso pra mim, né, tipo, que eu iria me comprometer ali com aquilo, quanto vocês também. Era muito isso que eu pensava assim, eu quero um negócio que vai gerar um senso de compromisso, de querer participar e fazer parte, mesmo que não gere muito engajamento. Então, quando eu comecei a série Autoestima aqui no canal, lá em 2020, foi bem no comecinho de 2020, em janeiro, já tá fazendo aí 4 anos, vai fazer 4 anos. Eu pensava assim, eu sei que não é o tipo de vídeo que vai ter mais engajamento, eu sei. Eu sei que o que tem engajamento no meu canal hoje é finalização com definição, não sei o que, não sei o que, ou temas chamativos, assim, em relação à minha vida, mas eu vou fazer, sabe? Eu vou me comprometer a isso, porque eu sei que não é sobre números, não é sobre likes, não é sobre visualizações, são sobre vidas que podem ser alcançadas e transformadas assim como a minha foi transformada e vai sendo transformada dia após dia. Então eu me joguei, sabe? Eu falei, eu vou fazer, eu vou me comprometer até o final de 2020, que no caso até hoje estamos aí com a série Autoestima. Eu falei, eu vou me comprometer pra que eu possa fazer isso acontecer, sabe? Independentemente de engajamento, porque eu sei que não, isso não viraliza, mas vamos. E aí hoje, olhando pra trás, eu vejo assim, que valeu a pena. E até parando pra pensar, os vídeos da série Autoestima, eles bombaram. A série Autoestima, ela realmente cresceu e foi tomando uma dimensão que eu nem imaginava, tanto de números, mas principalmente de impacto na vida de vocês. E eu sei que impacta a vida de vocês e vai impactando a vida das pessoas que estão ao redor de vocês. Então, um impacto que nem eu tenho noção da dimensão, sabe? Porque, às vezes, uma coisa que você aprendeu em algum vídeo, em algum episódio da série, foi impactando a sua vida, que impactou a vida das pessoas ao seu redor, foram impactando de outras pessoas que nem sequer me conhecem e que talvez nem te conhecem, mas que uma atitude foi reverberando, foi alcançando outras pessoas, foi gerando outras atitudes e que foram mudando tudo, sabe? E aí eu fiquei muito reflexiva, assim, pensando nisso. É como uma pedra, né, que a gente joga num lago, reverberando assim, as ondas, né, vai formando aquele monte de ondas e vai alcançando. E aí eu fiquei pensando, né, que da série Autoestima surgiu o Clube da Autoestima, que já vai fazer também 3 anos, gente, 3 anos, quanta coisa valiosa tem lá dentro. Eu falo que lá no clube eu entrego o meu conteúdo de mais valor. Eu sei que vocês gostam do canal, vocês gostam aqui dos vídeos do YouTube, dos conteúdos do Instagram, mas eu olho assim, pra tudo e vejo que os conteúdos mais valiosos que eu já produzi estão lá dentro do clube. Então, realmente, lá é um baú repleto de tesouros. E lá eu vejo, assim, as alunas, né, todas que já passaram, todas as mulheres que já passaram por lá, o quanto a vida de cada uma foi transformada e foi impactada. Então, nesse final de ano aí, só tenho a agradecer. Tava aqui pensando, sério, eu fiquei aqui finalizando o cabelo e voando, pensamento, pensando e lembrando disso tudo. Então, só tenho a agradecer cada uma de vocês. Dizer também uma coisa que eu precisava dizer aqui no YouTube, que eu já tava falando lá no Instagram e já ia me esquecendo de falar aqui no YouTube também. Agora, em janeiro, muito em breve, no dia 4 de janeiro, a gente vai trazer aqui pra vocês no YouTube um evento chamado Casa Interior. Nele, a gente vai adentrar a nossa casa interior, arrumar, organizar a nossa casa interior pra gente começar 2024 da melhor forma possível. Eu tô falando isso, uma coisa impactante com o cabelo desse jeito, mas vocês vão olhar aqui no fundo dos meus olhos. Entrem no grupo do WhatsApp, eu vou deixar o link aqui na descrição. Entrem no grupo e fiquem de olho por lá, a gente vai contar tudo pra vocês, o que que é esse projeto. E o evento vai ser gratuito, tá? Lá no grupo a gente vai falar o horário, tudo certinho. E ao final desse evento, a gente vai estar compartilhando com vocês uma condição especial que a gente nunca fez mesmo, do Clube da Autoestima. Então vai ser assim, aquela oportunidade imperdível. Todo mundo que sempre fala, ai, queria tanto entrar no clube, é o meu sonho fazer parte do clube e tudo mais. Vai ser aquela oportunidade, assim, pra você falar, é agora.
É agora que eu faço parte do clube da Ana. Vai ser, assim, uma oportunidade nunca vista. E eu quero ver todas vocês dentro, tá? Então entrem no grupo do WhatsApp pra ficarem sabendo de tudo, desse evento que é gratuito. E no final a gente vai revelar a oferta, enfim. Então eu vou deixar o link aqui na descrição. E é isso. Sei que eu sou do tipo de pessoa, gente, que quando tá finalizando o cabelo, o meu pensamento vai longe. Eu fico refletindo sobre várias coisas, pensando e relembrando várias coisas. E final de ano, então, eu já fico mais nostálgica ainda. E vocês, me contem aqui. Tudo pronto por aqui, gente. Nem consegui gravar muita coisa assim da gente arrumando. Mas olhem só como ficou lindo. Maravilhoso. Esse cantinho aqui. Logo mais, vamos colocar o menino Jesus aqui. Tem uns pisca-piscas aqui também ao redor. A árvore. Aqui a gente vai colocar as comidas. Aqui a gente fez essa decoração natalina. Olhem essa mesa. A gente ainda vai colocar as velas. Olha só o que, que minha mãe fez com guardanapo, gente. Mini árvores de Natal. Aqui essa decoração. Eu quis fazer uma decoração aconchegante, cara de casa. Ficou assim. Faltam alguns detalhes ainda. Depois eu tento mostrar mais pra vocês. Agora estamos indo ali pegar as carnes que eu encomendei. A carne, na verdade, que eu encomendei. Uma carne ao molho madeira. Esse ano eu não cozinhei. Make feita. Agora eu vou dar uma ajeitada no cabelo. Roupa, eu não vou usar esta, eu vou trocar, só que eu vou colocar o Antônio pra dormir primeiro, depois eu coloco a roupa, porque a roupa que eu vou usar não tem abertura pra amamentar, então vou pôr ele pra dormir, fazer a rotina dele e depois eu troco de roupa. Chegou! Finalmente, né, pra nós. Né, Biel? Yeah.
Boneco irmão. Primeiro carrinho dele. Feliz Natal! Feliz Natal, irmão! Feliz Natal! É? Ele falou é. É o seu cachorro, então. Chama Nuno. Vem, Nuno. Quer? Panetone? De chocolate? De novo, o começo. Você tava lendo aí? Aqui, ó, Antônio. Fim de domingo, gente. Minha maquiagem já foi embora, minha cara tá até meio amassada, o cabelo bagunçado. Eu fui dar mamar pro Antônio dormir e acabei tirando um cochilo ali com ele na poltrona, mas foi bom que dei uma descansada, já me sinto revigorada. Agora, na verdade, eu vou é revigorar aqui por fora, tomando um banho e me arrumando, porque daqui a pouco a gente vai à missa. E eu quero desejar a todos vocês um Feliz Natal. Dizer que eu fico muito feliz de estar aqui mais um ano com vocês, falando isso pra vocês, né? Desejando um Feliz Natal. E que o menino Jesus possa, de fato, encontrar abrigo em nossos corações. Que essa data nos faça querer mudar de vida, melhorar a nossa casa interior, né? A nossa morada interior, pra receber aquele que é quem dá sentido a tudo que a gente faz, dá sentido a tudo em nossas vidas. Vamos juntas, continuem por aqui. 2024 vai ser um ano muito especial. Eu tô com muitos projetos, muitos sonhos, muitas coisas que eu quero fazer, muitas coisas que eu quero tirar do papel, muitas coisas que eu quero sonhar de novo. E eu quero ir levando vocês junto comigo, compartilhando tudo com vocês. E quero dizer também, gente, o quanto esse Natal foi bom, foi... Nossa, eu tava pensando assim ontem, nossa, um dia eu era uma criança que pedia presente pro Papai Noel, hoje eu sou uma mulher que recebeu a sua família em casa.
casa pra ceia de Natal, né? E hoje de manhã, amanhã foi tão boa. Os meninos acordaram mais tarde, a gente descansou. E aí, eles acordaram, né? A gente foi tomar café, fomos abrir os panetones, os presentes que a gente ainda não tinha desembrulhado. E foi aquele momento gostoso, os meninos brincando. E eu ficava olhando assim pra eles e pensando, meu Deus, que alegria, que coisa boa. E só agradecer mesmo. E é isso, gente. Muito obrigada por tudo. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!